pessoal, e aí, tudo bem com vocês? Ó, vim trazer hoje esse aqui, ó. Esse azulzinho aqui, esse creme de leite aqui, ó. Não é creme de leite, é pra bater chantilly, né? Esse é de chantilly. Ele tem 40% de gordura vegetal, tá? Esse aqui, ele tem 83,2 gramas de lipídios. Esse candi aqui, ó, é de lipídios, tá? E ele tem 35%, né, de gordura desnatada, de sólidos de gordura desnatada, e 40% de gorduras vegetais, tá ok? Tá, e o processo é a mesma coisa dos outros também. Tem soja também, tá? Todos eles têm soja, né? Um pouco assim. E esse aqui é o de 40% de gordura, ok? E eu tinha mostrado aquele verdinho antes, ó. Esse aqui, tá vendo? Esse aqui é 30% e esse aqui é 40%, tá? Esse aqui é mais leve na boca. Esse aqui ele é mais grosso, né? Então, às vezes, quando você bate chantilly com esse aqui, ele não fica tão estável como esse aqui. Você pode fazer doce com qualquer um dos dois, né? Só que a textura aí vai ficar diferente, tá? O que muda de todos como que fala? Esse chantilly é a marca, tá? Esse aqui é a mesma marca, só que são produtos diferentes, né? O produto em si, um é mais leve e um é mais como espesso, né? Como tem mais gordura nesse aqui, aí ele fica mais grosso, né? Tipo, ele bate o chantilly, ele monta mais rápido. Agora esse aqui, ele é mais leve, tá? Essa é a diferença, mas é o que muda aí a marca. O que eu tinha mostrado primeiro também, ele é, como que fala? Aquele creme de leite lá, ele é a mesma marca desse aqui, que é de colocar lá em molhos, fazer comida salgada, estrogonofe, né? Daí é a mesma marca desse produto aqui, tá? Então vende aí no mercado aí, entendeu? Antigamente era bem mais barato, hoje em dia subiu bastante o preço. Você encontra aí de vários valores aí, né? Mas antigamente, por menos de recoin você encontrava, né? Hoje em dia subiu bastante, né? De vez em quando você encontra esse por 128, mais ou menos, né? Fora o imposto, né? E esse aqui também, né? Esse aqui que antigamente era 128, hoje em dia você encontra até por 170, né? Esse aqui, tá? Cada um dos dois tem 200 ml cada um, tá? Os dois dá para fazer doce, ó. Dá para fazer doce e cozinhar. Para fazer doce e cozinhar. O que muda aí é tipo, é a gordura, né, que tem aí no produto, né? Aí é bom você saber qual produto você vai usar, na quantidade de gordura, né? Você quer mais light, você usa esse, né? Como se ele fosse mais light, tá? Esse aqui. E esse é o normal, tá ok? Aí eu resolvi trazer, como eu tinha usado um pouco esse aqui, eu falei, ah, vou levar para fazer uma comparação. Mas o produto é o fornecedor deles é o mesmo, tá? A marca é a mesma, né? Tá ok? Espero que vocês tenham gostado aí. Depois eu trago outros vídeos sobre produtos também, tá? E se alguém quiser saber sobre algum produto aqui do Japão aqui, daí deixa nos comentários aí que eu trago também explicando, tá ok? Tá? Obrigado por ter assistido, gente, e até a próxima.